Aqui a placa B460M Mortar da MSI. O monstrinho aqui, ó, 9 10.900, 2.8 base, 20 MB de cache, LGA 1200. Dá pra focar aqui, aí, ó. Tá lacrado. Vou abrir ele. Opa, dedão na câmera aí, tá osso, hein? Passar uma manteiguinha no pão. Ih, rapaz, o negócio tá difícil aqui. Rapaz, a caixinha tá me dando um baile aqui. Doido. Depois de meia hora de sofrimento eu consegui abrir a caixa. Aqui, ó. Adesivinho do i9, 10ª geração. Aí vem um... Isso aqui. O material, declaração, datasheet. Nossa. Agrada mesmo, ó. Aí vem com o cooler box, cara. Aí, ó. Aí não vou precisar comprar um water cooler, não, ó. Vem com o cooler box. Se a Intel manda é porque dá conta. Ô, louco. E no site da Intel tá falando que ele é... Acho que ele libera um TDP de 65 watts, cara. Mas tá estranho o negócio, hein? O modo de imagem eles não confia. Quer ver? Eu vou entrar no site do fabricante aqui pra vocês darem uma olhada. Aqui o ARC da Intel, ó. i9 10.900, ó. Núcleo 23, 2.8, 5.2. Só que eu ouvi falar que ele trabalha em 4.8. Frequência turbo 5.10 e 65 watts. Não sei, né? Vamos ver o cooler box aqui da Intel. Isso é bom. Ó, rapaz, é tudo pretão, fosco, hein? Rapaz, bicho é bonito mesmo, viu? Só tem boniteza, viu? Porque performance é que nem aqueles fãs RGB. Só tem boniteza, mas performance sua vai lá embaixo. Desempenho, né? Aqui, ó. Agora vem com o passatermo aplicada. Olha, é bonito, viu, cara? Ó. Pretão. Intel, pretão fosco dissipador, né? Antes era de alumínio. É da cor de alumínio, né? Aí, ó. Não foca, não. Chique no último, viu? E aqui o processador. Processador. Então, até mais aí. Eu vou ver se eu monto o kit aí e tal. Depois eu trago uns vídeos aí dele montadinho funcionando. Até mais, valeu.